Pessoal, esse aqui é o Centro de Controle Operacional, que a gente chama de CCO. É uma grande central de inteligência e monitoramento da cidade, que funciona aqui na prefeitura. Tem 1.400 câmeras e trabalham profissionais da CET, Defesa Civil, Ouvidoria, Guarda Municipal e Polícia Militar, 24 horas por dia, para atender as ocorrências vistas pelas câmeras ou então que chegam pelo número 153. Você, santista, sabia que pode fazer qualquer denúncia ou reclamação por esse número e cai aqui? Bora acompanhar agora um atendimento. Guarda Civil Municipal de Santos, Michele, boa tarde. Pode falar, senhor. Estou anotando. Como vocês viram, a central acabou de receber uma denúncia de funcionários trabalhando em um estabelecimento sem máscara. A gente vai acompanhar essa ocorrência agora com a Guarda Municipal. Positivo, CECAD. Rumo 23, aqui tem a ocorrência aí. A viatura chegou aqui até o local e confirmou que uma das funcionárias estava sem o uso da máscara. De imediato, a mesma foi orientada a usar a máscara e verificamos também que o assento estava sem a sinalização devida. De imediato, foi sanado e lavramos aqui um BO de orientação ao cidadão referente a essa situação. Nós queremos que a população, né, que os munícipes, né, sejam parceiros da Guarda Municipal. Ao presenciar qualquer irregularidade, ligue 153. A Guarda Municipal ela funciona diuturnamente, 24 horas por dia. Nós temos viatura em todos os locais da cidade para atender todas as demandas e denúncias.